Olá, torcedor alvirrubro que acompanha o canal do Anderson Batista, sejam todos muito bem-vindos. A gente está aqui para falar sobre essa nova contratação do Timbu, o acerto com o lateral esquerdo Luiz Paulo, para trazer um pouco para o torcedor quem é Luiz Paulo. Um lateral esquerdo que se notabilizou durante boas passagens dele com a camisa de clubes do Rio de Janeiro, começou no Madureira, teve na base do Tigres do Brasil, jogou por muitos anos com a camisa do Volta Redonda, tem passagens pontuais e importantes em equipes nordestinas, estava até então na Portuguesa do Rio e chega como reforço do Náutico para a temporada 2024. Trata-se de uma sombra para Diego Matos, 4 anos mais experiente, um jogador que viveu nas últimas temporadas bons momentos em sua carreira. Um pouquinho lá atrás chegou a ser cogitado por um clube grande do futebol brasileiro e hoje é a opção do alvirrubro para o ano que vem. Se você ainda não é inscrito no canal, não perca tempo, inscreva-se no nosso canal, deixe o like nesse conteúdo e comenta sobre essa nova contratação do Náutico para a disputa da Série C, da Copa do Nordeste e do Campeonato Pernambucano do ano que vem. Luiz Paulo. Luiz Paulo tem 30 anos de idade. Luiz Paulo é um lateral esquerdo com características defensivas, mas que, por incrível que pareça, também possui um bom apoio ao ataque, se notabiliza pelos bons cruzamentos à área. Só para a gente distinguir na parte técnica e tática quem é Luiz Paulo. Luiz Paulo, ele joga com a 6, mas em alguns momentos da carreira, saindo da lateral esquerda, também jogou como primeiro volante. Luiz Paulo é um jogador que tem muita força física, tem um bom apoio, não à toa tem aí caracterizado algumas assistências em sua carreira, e é um cara de um bom cruzamento. Talvez se os atacantes com os quais ele já jogou em sua carreira tenham acertado mais cabeceios, ou até mesmo arremates a gol, os números de assistências de Luiz Paulo em sua carreira tivessem crescido. Como dito, teve passagens aí por anos com a camisa do Madureira, foi jogador da equipe carioca entre os anos de 2013 e 2015, chegou em 2016 ao Tupi de Minas Gerais, 21 jogos, 3 gols, 2 assistências, depois foi jogador do Botafogo da Paraíba, em 2017, onde acabou sendo campeão paraibano, fez 10 jogos com a camisa do Botafogo, do Belo, e a partir daí foi uma sequência praticamente que ininterrupta de passagens com a camisa do Volta Redonda. Ele, com a camisa do Volta Redonda, 2018, 2019, boa parte do ano de 2020, 21 e 22. Eu falo boa parte do ano de 2020, porque ainda teve uma curta passagem na reta final daquele ano de 20 com a camisa do CRB, mais uma passagem em um clube nordestino. E no Volta Redonda, durante essas 5 temporadas, ele chegou a ser cogitado como um reforço para o Vasco da Gama, para a disputa do Campeonato Brasileiro. Só que as partes acabaram não se entendendo e o Vasco não chegou a um acordo com esse jogador, que continuou no estado do Rio defendendo o Voltaço. Ele, inclusive, em 2021, esteve naquele antigo formato da Série C do Brasileiro, né, com a camisa do Volta Redonda. Foram 29 partidas, 2 gols e 2 assistências, até 2022, com a mudança do formato de disputa da Série C, todo completinho, né, com 19 rodadas, aí vimos um Luiz Paulo que foi titular durante boa parte da campanha do Volta Redonda e chegou inclusive a disputar aquele chamado quadrangular decisivo da competição, onde a equipe do Volta Redonda, num grupo que tinha Aparecidense, Mirassol, Botafogo de São Paulo, ficou na mira dos paulistas. Os paulistas conseguiram essa classificação à Série B do ano seguinte. No ano passado, conquistas com a camisa do América de Natal,
né? Ele conseguiu aí ser campeão potiguar em 26 jogos defendendo o América, 4 assistências, e também defendeu as cores da Portuguesa do Rio, onde no término desta temporada conseguiu ser campeão da Copa Rio. Ele, na verdade, é bicampeão da Copa Rio, venceu com Volta Redonda e venceu com a Portuguesa do Rio. Talvez em 2024 ele não tenha essa conquista, muito por conta do contrato estipulado com o Timbu, que tem aí vínculo até outubro do ano que vem. Se bem que é uma competição que já termina ali na reta final da temporada, não descartem essa possibilidade, ou o Náutico até mesmo podendo, quem sabe, estender o vínculo desse jogador, a depender do que ele venha produzir em campo. Para mim, um acerto, um acordo muito bem feito e muito bem pontuado no mercado. Diego Matos é um lateral esquerdo que hoje no Timbu se notabiliza por um jogo mais ofensivo. Não que o Luiz Paulo seja um lateral extremamente defensivo. Tem suas participações. Porém, se levarmos na balança, na comparação com Diego Matos, Luiz Paulo, ele tem um pouquinho mais de experiência e defensivamente é um jogador mais precavido do que Diego Matos. E isso talvez conte a favor do experiente jogador para, quem sabe, essa briga se intensificar ainda mais pela titularidade na equipe alvirrubra. E a posição está preenchida, assim como também eu ressalto o lado direito. O lado direito teve, assim, um jogador mais ofensivo, no caso do Arnaldo, e o Danilo Belão um pouco mais conservador, digamos. E no lado esquerdo não foi diferente, com um cara que também pode jogar de volante, mas que é lateral esquerdo, no caso do próprio Luiz Paulo. E o Diego Matos, que em alguns momentos no Náutico, né, tem jogou de ala até em algumas situações, onde treinadores anteriores acabaram o escalando desta maneira. Então, para mim, foi um bom acordo. Os comentários do torcedor do Volta Redonda, de alguns torcedores da Portuguesa do Rio, né, de clubes espalhados pela região Nordeste, CRB, Botafogo, América de Natal, eles são comentários positivos de um cara que chega para ajudar no lado esquerdo de campo. É um Luiz Paulo que vem para contribuir com esse lado defensivo alvirrubro, de um setor que perdeu Renan Siqueira, para muitos foi uma perda, né? E para outros, uma saída de um jogador que poderia ter continuado para a temporada deste ano que se aproxima, porém se acertou com a Ferroviária de São Paulo e acabou deixando o Náutico, né? Foi emprestado ao Figueirense, não deu continuidade aqui na capital pernambucana. E agora a aposta do Náutico é em Luiz Paulo, um cara que nos últimos anos tem tido ritmo de jogo, tem tido minutagem, tem sido titular, protagonista das equipes por onde passou, e chega ao Timbu nessa briga intensa pelo lado esquerdo no time titular do técnico Alan Al. Eu, logicamente, vou querer a opinião do torcedor alvirrubro sobre Luiz Paulo. Novo contratado, destrinchamos características, um pouco do que pode ser esse jogador, pensando nas competições alvirrubras do ano que vem. Se você ainda não é inscrito no canal, não perca tempo. Se inscreva, deixe o like nesse conteúdo. Este é o canal do futebol pernambucano, o canal do YouTube do Anderson Batista. Até mais!